E agora vamos para o fogo de estrelas, em formato de estrela, tipo estrela. Esse é um fogo usado muito em volta de uma roda de amigos. Ali em meio à conversação é um fogo básico, um fogo bom, é um fogo muito simples de se fazer, uma fogueira muito simples de fazer, porque não precisa cortar a madeira. E você pode ir juntando elas no decorrer da queimada, certo? Além disso, esse é um fogo interessante porque ele consome pouca lenha. Vamos montar? Vou usar aqui esses lápis de cor para fazer o fogo de estrela. Ó, você vai formar exatamente como se fosse uma estrela. Obviamente é só apenas uma mera ilustração, porque nós sabemos que a estrela também é assim, né? E aqui está o nosso fogo em formato de estrela. Todas as vezes que for consumindo, é só ir empurrando o graveto, a vara que você encontrou, a madeira que você pegou aí na sua roça, na sua fazenda ou então no seu acampamento.